Foi. Boa tarde a todas as pessoas presentes aqui. Minha peça aqui. Nós somos o grupo Som da Terra. Nós acabamos de apresentar duas músicas, a música Anunciação, de Alceu Valença, e a música Táxi Lunar, de Geraldo Azevedo, Alceu Valença e Zé Ramalho. E no início da música Táxi Lunar, a gente fez uma experiência sonora, uma paisagem sonora, algo que a gente trabalhou durante o semestre. A gente foi trabalhando com paisagem sonora, com improvisação livre, com improvisação gestáltica, e aqui a gente está mostrando um pouco do nosso trabalho, durante todo o semestre. Quero dizer que é um prazer estar aqui, Estamos aqui no 12º Encontro de Cultura Artística, muito importante, tá? O Grupo Som da Terra faz parte do projeto de extensão Fazer Arte, que é executado como bolsa da Pró-Reitoria de Cultura da UFC, realizado pela Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas e executado pela Divisão de Bem-Estar. O objetivo principal do projeto Fazer Arte é promover a qualidade de vida dos trabalhadores da UFC por meio da música. Nesse sentido, nossa formação conta com servidores ativos e aposentados, docentes e técnicos administrativos, além de pessoas da comunidade externa. O projeto tem à frente os servidores Meire Saboia, técnicos administrativos Meire Saboia, como coordenadora, e Pedro Harrison como vice-coordenador e orientador do grupo, que também está como flautista, Pedro Harrison. A metodologia desenvolvida no Grupo Som da Terra é baseada na aprendizagem cooperativa e na aprendizagem musical compartilhada, de forma a procurarmos estimular a participação de todos os grupos, todos os membros do grupo, uma participação ativa, tanto nas produções dos arranjos como nas produções das improvisações. Então a gente sempre tem essa metodologia. O nosso repertório, ele visa difundir a música nordestina, seus ritmos e compositores, por meio de músicas com elementos nordestinos, mesmo que não seja originalmente. Nossa escolha de repertório também procura abordar a questão de gênero e raça, tanto na escolha da temática como na escolha de autores nordestinos, negros, mulheres, como, por exemplo, nas músicas que a gente vai tocar, nas 3 músicas que a gente vai tocar daqui a pouco, nas 2 que a gente tocou agora. E cada ano nós acrescentamos um tema novo ao nosso repertório. Esse ano o tema foi bem-estar, bem-estar, saúde e qualidade de vida. Inclusive foi o tema do trabalho também. Então, o nosso principal objetivo é esse: promover a qualidade de vida dos servidores através da música. Agora vamos tocar mais uma música. Vamos tocar Como 2 e 2, de Caetano. Uma música que fala muito sobre superação. Espero que gostem.
Muito obrigado, tá? Essa foi a terceira música, como 2 e 2, composição de Caetano. E nas guitarras, né? João Pereira na guitarra, Franco Bezerra na guitarra, nas flautas, Dona Mazé, Pedro Harrison, Ícaro, Lucinha, né? Dona Lucinha, na gaita, Seu Dedé, nos violões, Catarina, Seu Vicente e o Sérgio. O Sandro na percussão também. E aqui, como participação especial, nós temos Paulo Camelo no contrabaixo e José Neto na percussão. Tocaremos mais 2 músicas. Não vou dizer o nome para dar spoiler. Depois eu digo o nome. Oi? Seu Vicente. Não, eu não preciso apresentar, não. Meu nome é Davidson Gomes, tá? Eu sou instrutor do projeto, instrutor da gente. Muito obrigado. A gente tocou agora A Vida do Viajante, uma composição, né, de Luiz Gonzaga. É uma música que fala sobre o êxodo nordestino e a saudade, né? A saudade de casa.
Aproveito para agradecer, em nome da Projeto e da Divisão de Bem-Estar, a todos os tais e docentes envolvidos na relação dos encontros universitários 2025, a Procult também, que contempla o projeto com bolsas da PPCA desde 2017. Então, muito obrigado. A última música que nós vamos tocar se chama Carcará, é uma música do início da ditadura de 1964, de um autor maranhense, João do Vale. O arranjo das músicas, a primeira anunciação, o arranjo de Pedro Harrison, e as outras arranjos meu. Vamos lá.